Falam tanto, mas só apontam o dedo. O que dizem é irritante. Falam não metem medo, mas ninguém é protestante. Justiça já não há, porque ninguém se esforça a ser este poder. Muitos matam, muitos morrem, mas todos querem vencer. Porque é que não se unem, juntem-se como um só? Sabes onde estiver esse Deus, estarás tu.
boca e no céu se ouvisse amém. Porque todos os deuses têm destino de mãe e todas as mães são A, M, O, R. Somos A.